Bom dia, amigos. A Brigada Florestal Voluntária de Poranga está hoje na Feira do Ararendá entregando mudas de plantas frutíferas à população. É um trabalho que a gente faz com muito prazer, porque a gente com isso faz com que haja o plantio de novas plantas frutíferas que vão ajudar na alimentação das pessoas. A Brigada Florestal de Poranga, ela não é exclusivamente de Poranga, é de toda a região e essas mudas são produzidas por nós mesmos, tá certo? Então vamos estar aqui com muitas mudas ofertando à população gratuitamente. Queremos agradecer ao Fundo Casa Socioambiental e aos companheiros que nos acompanham em todos os momentos nas nossas missões.